Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou mostrar algumas pendentes que estão penduradas aqui, ó. É umas plantas que eu quase não mostro pelo fato delas estar pendurada e dá muito trabalho para estar tirando daqui, mas hoje eu resolvi colocar elas aqui no chão e vou mostrar para vocês. Não tirei todas porque tem algumas que eu replantei agora há pouco tempo. E algumas ficou pendurada ainda, porque tá em três assim, ó, e dá muito trabalho para tirar. Mas eu vou subir na escada e vou mostrar para vocês, tá bom? E as outras eu já coloquei aqui no chão, mas aí eu vou mostrar primeiro as que tá pendurada lá. Tá começando a pingar chuva aqui agora. Espero que dá para mim mostrar para vocês. E não se esqueça de deixar seu like, tá? Porque vai dar um trabalhinho para mim fazer esse vídeo. Tive que colocar todas no chão, depois eu vou ter que pendurar todas. Então peço por favor que deixe seu like no vídeo. Vamos começar então. Antes de começar, eu vou mostrar para vocês como que estão aquelas que eu comprei pela internet, ó. Essa aqui, essa adaptação foi maravilhosa. E essa aqui, ó, tem mais duas ali na bancada que eu vou mostrar também. Ó, eu decapitei e ó como que estão as mudinhas, ó. Essa aqui também, ó, é da decapitação dessas. Essa aqui, ó. Essa. Eu numerei elas todas. Essa aqui é da número 2, que no caso é essa. Essa aqui é da número 3, que é dessa. Essa aqui, número 4, que é dessa. E essa aqui é a número 1, que é dessa aqui. Agora eu vou mostrar para vocês as outras duas, para mim começar a mostrar as outras pendentes. A outra é essa aqui, ó. Essa decapitei também, mas não brotou, não. E essa aqui, ó. Vou mostrar as pendentes ao subir aqui na escada. Esse vaso aqui tá bem cheio, ó. Ele encheu super rápido. Ele era um vasinho desse tamanho aqui, ó. E ele encheu super rápido. É um cedo, eu acho. Muito bom de cuidar. Tá lindo ele. A próxima é essa aqui, ó. Também acho que é um cedo. Muito bonito. Também foi um vasinho pequeno que eu comprei. E se adaptou muito bem aqui. Ela é muito linda. Eu acho que ela tem como ser cultivada na sombra. Quando ela é cultivada no sol, ela fica com umas beirinhas aqui, ó. Vermelhinha, igual tá essa aqui, ó. Um pouquinho aqui. E esse cedro aqui também, eu já tinha ele há bastante tempo. Replantei ele nessa cuia. Já tá enchendo, ó. Tá muito bonito também. Eu não desci pelo fato de tá pendurado os três juntos assim, ó. E pra mim descer ele, eu teria que tirar daqui, ó. Então, ia dar muito trabalho. Então, ia dar muito trabalho, eu preferi não tirar. Essa aqui é uma... Van Bren. Ela é cristata, ó. Tô deixando ela aqui pra me ver no que ela vai dar. Aqui o meu rabo de macaco. Eu tenho três pendentes aqui. Ó, tem esse outro aqui. Deixa eu ver se eu consigo girar ela aqui. Tá um pouquinho longe a escada. Ó, tem outra aqui na frente, ó. Vou mostrar. Ó. Agora eu vou levar a escada pra ali pra me mostrar os outros que tá ali. Aqui tem esse ali, ó, que eu não tirei. Acho que eu não vou tirar ele. Vou deixar pro próximo vídeo. Tem essa aqui, ó, que tá pendente aqui também. Eu decapitei ela, agora ela tá cheia de brotinho. Tem esse aqui, ó. Tá muito bonito esse aqui. Esses aqui, ó, eu replantei, não tem muito tempo. Agora que ele tá desenvolvendo, ó. Tá vendo? Esse aqui também tá muito bonito. Eu passei ele pra cá, porque ele tá ali no cantinho. Passei ele pra cá pra ele tomar mais sol. Eu vou mostrar um outro que tá ali na parede, que tá tomando mais sol do que esse. Tá bem mais escorado. Aqui meu colar de melancia. Olha que bonito. Esse aqui é uma sedevéria. Ela também tá precisando tomar mais sol.
Esse outro aqui eu não sei o nome, ó, muito bonitinho ele. Esse aqui também eu não sei o nome, ele dá uma florzinha amarela. E esse cedo aqui é o cedo burrito. Aqui, ó, no muro aqui, tô com esses dois vasinhos aqui. Aquele ali eu decapitei, ó, que é a minha Ellen. Esse aqui tá muito bonito, ó, a tonalidade dele, que bonita. Agora vamos pros outros ali. Aqui tem esse cedro aqui, ó, eu não tirei ele daqui. Ele também tá muito bonito, ó. Tem esse aqui que eu replantei agora, há pouco tempo. Tem esse. Também tá bonitinho. Aqui tá o meu, minha rosinha do sol. Não tirei ela daqui, que ela tá bem alta. Aqui na parede tem esses aqui, ó. Esse outro aqui tá muito bonito também, tá enchendo. O meu rabo de macaco, ele já soltou algumas flores e vai soltar mais algumas ali, ó. Ó. Ele tá bem grande, ele dá mais de 1 metro de tamanho, ó. Tem esse outro aqui que não tá desenvolvendo muito bem. Deixa eu chegar a escada mais pra ali pra me mostrar os outros. Que tem esse aqui, esse cedo, que é o cedo rubro tiquitum aurora. Esse tá tomando mais sol do que o outro, ó, como é que ele tá bonito, ó. Ele tá mais rosado, né? Na tela não aparece muito. Aqui tem mais um burrito. Tá muito bonitinho, ó. Pessoal, aqui nos vasos não junta água, tá? Tem um restinho aqui no fundo, mas não junta água não, que eu furei aqui, ó. Pra sair a água. Tem esse aqui, ó. É um sininho. Esse aqui que é o morganiano gigante. Ó, ele não é igual ao outro. Ele é bem gigante. Tem esse aqui. Eu não sei a ideia. Tem o meu cacto amendoim. Tem esse outro aqui também que eu não sei o nome. Tem o meu colar de princesa. Esse outro aqui, eu esqueci o nome também. Esse. Ali tem mais uns. Hoje eu vou mostrar só as pendentes. Tirando aquelas lá que eu mostrei no começo. Aqui tem esse que eu decapitei, tá brotando. Aquele outro ali. Vou ver se dá pra mostrar lá de baixo que é melhor. Aqui tem o colar de princesa. De princesa não, de rubi. O mais compridinho. Ó, não vai dar pra mostrar tudo bem mostrado, mas dá pra vocês terem uma ideia. Aqui é o colar de golfinho. Aquele outro ali. E esse aqui que eu não sei o nome também. Aí, deixa eu mostrar aqui meu outro cacto que abriu a flor. É, ela não tá aberta hoje porque não tem sol, tá chovendo, chuviscando, e ela só abre com sol, por isso que ela tá assim, ó. Mas ela é uma flor vermelha. Esse aqui, ó, deu uma flor rosa, e agora esse aqui deu uma flor vermelha. Mas ela não tá aberta, eu tirei a foto dele ontem meio aberto, porque ontem tava um pouquinho mais de sol do que hoje. Aí eu vou deixar aqui no cantinho da tela pra vocês verem. Agora eu vou mostrar aqui as que eu tirei lá de cima e coloquei aqui no chão. Aqui tá minha orelha de burro. Ela fica bem grandona, esse nome aqui, ó. Ela tava pendurada também. Eu pendurei ela por causa das folhas dela quando começa a crescer. Essas aqui é a mudinha nova que eu replantei. Mas quando elas começam a crescer, elas tomam bastante espaço na bancada. Então eu preferi pendurar elas. Essa aqui é minha querência, elas deu flor, tava pendurada também, ela tava debaixo de uma outra, aí eu tirei, porque tava dando sombra, eu tirei, por isso que ela tá nessa cor aqui no meio, ó. Mas ele tá um vaso muito bonito, ó, bem cheio. Essa aqui eu não sei o nome, é aquela lá que dá aquela florzinha fedida. Aqui tem um botão pra abrir, ela é vermelha, pintadinha de amarelo. E ela tá tomando bastante sol também, ó. Aqui tá minha florífica.
cheia, muito bonita. O que eu não gosto nela é a questão de se você encostar, ó, já cai um dedinho. Por isso que eu pendurei ela, porque lá onde que ela fica pendurada, eu quase não encosto nela. Mas ela é muito bonita, mas o ruim dela é isso, se você encostar, já cai um dedinho. Apesar de que também, cada dedinho desse que cai, vira uma mudinha. Mas ela é muito sensível. Aqui tá meu Francisco Balde, também tava pendente, ó. Replantei ela há pouco tempo, mas ele tá muito bonito, ó. Aqui tá minha outra orelha de burro, ó, com mudinha nas pontas. Essa aqui também é gigante. A diferença dessa pra outra é que essa tem pintinha e a outra não tem. Vou ver se ainda dá pra ler aqui, ó. Tá apagando, ó. Gastones Bonieres. Ela tá muito bonita. Cada pontinha dela tem uma muda, ó. Aqui o meu sedum que eu tirei dali, eu consegui tirar esse da onde que tava pendente. Ele tava num prato. Aí deu pra mim tirar. Olha como que ele tá lindo, ó. Encheu. É o sedum Macnoy. Aqui a minha paraguaiense também tá muito bonita. Agora começou a pingar chuva, não sei se vai dar tempo de eu gravar tudo. Minha paraguaiense tá muito bonita. Tem uma aqui que deu, ela cristatou, é uma mudinha de folha. Tá bem pequenininha aqui, ó, mas ela tá cristata. Depois eu vou ver se ela continuar assim, eu vou tirar ela e colocar num vaso. Eu comprei, hoje eu consegui comprar, a moça vai me mandar, a Topsy Turvy Cristata. Aqui a minha, apagou o nome dessa aqui, eu esqueci. Agora, não sei se é a Dorette. Ó, ela morreu algumas e as outras tá bonitinha. Esse aqui é o Sedum Lineare Variegata. Também foi replantado há pouco tempo. Tá bem bonitinho, tem até uma mudinha do outro aqui, ó. Olha como que ele tá bonito, ó. Agora eu não sei se esse aqui é o Macnoy. Sei que ele é o verdinho. E ele tava... Eu tirei algumas daqui, ó. Tava com medo de lagarta. Gente, aqui tá dando muita lagartinha nas minhas plantas. Eu tô tendo que jogar inseticida porque tá tendo muita lagartinha. Tá comendo as folhas das minhas suculentas tudo. Esse aqui é o Cotyledon pendens. Olha como que ele tá lindo. Olha a tonalidade de cor dele. Apesar de que ele não toma muito sol. Ele toma sol na metade do dia. Se ele tomasse o dia todo, eu creio que ele tava mais bonito ainda. Aqui tem a minha florzinha, rosinha do sol variegata, ó, ela vai abrir uma florzinha. Ó, aqui vai abrir outra também. Aqui vai abrir mais uma. Ela é muito bonita. Ela tava ali junto daquela outra verdinha. E eu tirei só essa e o amarelinho ali. Essa aqui é uma misturinha que eu fiz, ó. Eu tinha furado esse vaso pra mim plantar a orquídea. Mas aí eu acabei não plantando. Aí em cada furinho desse aqui, ó, eu coloquei uma mudinha de uma espécie. Aqui do lado tem paraguaiense. Paraguaiense não. Aqui do lado tem a Fantôme e a Supreme. Aqui em cima tem essa amareladinha aqui, ó, que eu esqueci o nome. A Francisco Balde. A paraguaiense. Tem esse outro aqui. Esse aqui é o Supreme. Tem o obeso, tem esse outro aqui, ó. Esse aqui é o mesmo desse aqui, só que ele tá numa cuia individual. Eu replantei ele pra cá, ele tava num vaso comprido, aí eu replantei ele pra cá, mas eu não mexi na terra, só desencaixei do vaso e coloquei aqui. Esse aqui também eu fiz o mesmo procedimento, só que esse aqui, como ele tava espalhadinho, ele caiu algumas folhinhas. Esse aqui é o Sedum Bronze. Aí ele caiu algumas folhinhas, eu coloquei aqui, ó, pra brotar. Ele tá muito bonito também. Esse aqui, ó, eu comprei há pouco tempo, não descobri a ideia ainda. Se alguém aí souber, querer deixar pra mim nos comentários. Ele é bem peludinho, ó, peludinho, o pelinho dele é muito bonitinho. Agora é porque choveu, caiu nele, eu tô até com medo de deixar ele na chuva. E cair, ele não absorver a água e acabar apodrecendo. Essa aqui, ó,
é a Milky Way. Eu tinha comprado uma rosetinha dessa e ela apodreceu, acabou apodrecendo e caiu as folhinhas. E as folhinhas que caiu, ó, tem uma aqui apodrecendo também, que eu não tinha visto. Ó. As folhinhas que caiu, eu consegui fazer todas essas mudas aqui, ó. Essa aqui eu vou plantar depois, eu vou deixar ela encostada ali, depois eu planto ela. E por último, o meu coração emaranhado. Ó, já tá bem grandinho já, ó, eu decapitei ele esses dias pra me tirar mudinhas, pra me vender, que o pessoal procura bastante. Mas ele tá bem grandinho, ó. Agora eu vou ver se eu não tiro mais. Eu vou ver se eu faço um outro vaso só pra me tirar mudinha. E esse aqui eu vou deixar, ó. Tá bem, bem bonito. Ó. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não é sempre que eu mostro essas plantas aqui, porque dá trabalho tirar elas de lá de cima. Mas eu fiz com muito carinho pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. E se gostou, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal pra quem não é inscrito. Muito obrigada a todos que acompanham meus vídeos. Fica todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!